We cannot be neutral on inequalities. No, we can't. To get back on track to ending AIDS, we must be deliberate in confronting them. The only alternative is a vicious cycle of injustice, illness, and emergency. The most unrealistic thing we could do now is to imagine that we can overcome our crisis through minor adjustments or tinkering. We can't. Whether we are remembered as promise breakers or promise keepers, as failures or victors, as the people who ended AIDS, or only as the people who could have ended AIDS, is up to us. Olá, esse é o podcast Gestos no Mundo. Começamos o episódio de hoje com um trechinho do discurso da diretora executiva do UNAIDS, Winnie Byanyima, durante a abertura da reunião de alto nível sobre AIDS na sede da Organização das Nações Unidas em 8 de junho de 2021. O lema global definido pelo UNAIDS para o Dezembro Vermelho é o de pôr fim às desigualdades, à AIDS e às pandemias. 40 anos depois dos primeiros casos registrados, o HIV ainda ameaça o mundo e as desigualdades estruturais, escancaradas ainda mais pela Covid-19, carregam um peso gigante dentro dessa história. Mas existe solução, e é sobre isso e para isso que estamos aqui também. Eu convido você a acompanhar um conteúdo muito informativo e propositivo sobre HIV e AIDS e desigualdades. Vamos contar com a presença de Alessandra Nilo, que é coordenadora-geral da ONG Gestos, Soropositividade, Comunicação e Gênero, que atua no Recife há mais de 28 anos. E Cláudia Velasquez, diretora do UNAIDS, programa criado pelas Nações Unidas para apoiar os países na resposta à AIDS. O UNAIDS Brasil mantém representação nacional desde o ano de 2000, com sede em Brasília. Para Cláudia Velasquez, atual diretora executiva da instituição, o tema das desigualdades é fundamental para a compreensão sobre o HIV e a AIDS no mundo. Depois de 40 anos, e apesar dos avanços biomédicos que permitem às pessoas vivendo com HIV terem uma vida saudável, é preciso lembrar que a AIDS segue sendo uma ameaça à saúde pública. É uma pandemia que, em 2020, levou a vida de 680 mil pessoas em todo o mundo, especialmente nas nações e comunidades mais pobres e vulneráveis. Hoje, o mundo está distante de cumprir o compromisso compartilhado de acabar com a AIDS até 2030. Na verdade, estamos arriscando um retorno na gravidade da epidemia. E isso acontece não por falta de conhecimento ou ferramentas biomédicas e sociais para acabar com a AIDS, mas por causa das desigualdades estruturais, o estigma e a discriminação, que limitam o acesso a soluções comprovadas para a prevenção e tratamento do HIV. Realmente é inaceitável e injustificável que as pessoas sigam morrendo por doenças derivadas da AIDS. Dados comparativos entre os anos de 2009 e 2019 no Brasil mostram queda de 21% de óbitos entre pessoas brancas e um crescimento de 19,3% entre as pessoas negras, o que indica o quanto as desigualdades, o racismo e a discriminação aumentam a vulnerabilidade da população negra ao HIV. A notificação de óbitos das mulheres negras, por exemplo, supera a de homens negros, 62,1% e 61,4%, respectivamente. Esta semana, o UNAIDS lançou o relatório global Desiguais, Despreparados, Ameaçados, no qual indicamos por que são necessárias ações usadas para acabar com a AIDS, interromper a Covid-19 e preparar o mundo para respostas rápidas, efetivas e inclusivas para as futuras pandemias. Neste relatório, abordamos 5 elementos críticos que devem ser implementados urgentemente para deter a pandemia de AIDS, os quais incluem que a infraestrutura necessária para a resposta ao HIV contem com a participação ativa da sociedade civil e das pessoas vivendo com HIV, que seja garantido o acesso equitativo a medicamentos, vacinas e tecnologias de saúde,
que exista apoio constante e efetivo a profissionais na linha de frente da resposta à pandemia, que os direitos humanos estejam no centro das respostas a pandemias e que os sistemas de dados, monitoramento e avaliação sejam centrados nas pessoas e capazes de identificar os muitos níveis de desigualdades. Esta abordagem significa a garantia de investimentos de maior escala e de mudanças em legislações e políticas públicas, a fim de acabar com as desigualdades que impulsam a AIDS e outras pandemias. É preciso, portanto, que as lideranças políticas sejam usadas. Acabar com as desigualdades para acabar com a AIDS é uma escolha política que requer ação política usada e investimentos apropriados. Você está ouvindo os Gestos no Mundo. Voltamos logo. Eu me protejo. Tu te proteges? Nós nos protegemos. Nós que queremos uma vida sexual prazerosa e segura, sabemos que é melhor prevenir que remediar. Por isso existe a prevenção combinada. Um conjunto de alternativas que a pessoa pode adotar para prevenir e tratar infecções sexualmente transmissíveis, como a sífilis, o HPV e as hepatites virais. E também o vírus HIV, que causa a AIDS. Mas por que remediar se dá para prevenir? Acredite, a prevenção é a melhor escolha. Quer saber mais? Procure os serviços públicos de saúde da sua cidade ou ligue para nós. É confidencial e gratuito. A Gestos orienta, o SUS garante. Estamos de volta. Outro ponto muito importante para o debate é a participação da sociedade civil na resposta ao HIV. Localizada no Recife, a ONG Gestos Soropositividade, Comunicação e Gênero carrega 28 anos de história na defesa dos direitos humanos e das pessoas em situação de vulnerabilidade ao HIV/AIDS. A Gestos foi fundada em 1993 para responder às demandas, na época, em relação ao HIV especificamente. Então, para cuidar das pessoas que viviam com HIV/AIDS e para disseminar informações relativas a como se prevenir do HIV, porque naquela época não existia tratamento. O único que nós tínhamos era a possibilidade de fazer a prevenção ao HIV e à AIDS. Com o passar do tempo, nós entendemos que as respostas à pandemia da AIDS precisavam ser multidisciplinares. E, na verdade, a Gestos já foi criada pensando na multidisciplinaridade na medida em que nós sempre tivemos uma perspectiva de gênero muito estrutural nos trabalhos da organização e, ao mesmo tempo, já colocávamos a comunicação como sendo essencial para garantir acesso à saúde a todas as pessoas e para fazer com que as pessoas pudessem realmente ter informações de qualidade e com essas informações pudessem formar a sua opinião e pudessem principalmente saber como se prevenir do vírus e também, na medida do possível, pudessem acolher as pessoas vivendo com HIV e AIDS. Então, se nos anos 80 a AIDS era uma questão de saúde pública, nos anos 90 nós começamos a pautá-la como uma questão de direitos. E isso foi evoluindo a ponto de que no começo dos anos 2000 já estava estabelecido que a AIDS precisava ser um dos temas realmente considerados no debate sobre desenvolvimento. A Gestos já fazia todo um trabalho de acompanhamento das agendas internacionais que discutiam o HIV e a AIDS, direitos sexuais e direitos reprodutivos, e a partir disso nós também começamos a participar tanto das discussões sobre desenvolvimento sustentável que estavam em curso, quanto de como esse desenvolvimento sustentável seria financiado, quais seriam as fontes e meios de financiamento desse desenvolvimento sustentável. Então foi assim que nós participamos, entre 2012 e 2015, de todo o processo de acompanhamento e construção, negociação da Agenda 2030, e hoje nós somos co-facilitadores do Grupo de Trabalho da Sociedade Civil para a Agenda 2030, uma coalizão que foi formada em 2014, principalmente com as organizações que vinham acompanhando esse debate do desenvolvimento sustentável. E nós fomos uma das poucas organizações do movimento AIDS a atuar fortemente nessa agenda
É importante lembrar que a participação da Gestos no acompanhamento da Agenda 2030 dessas negociações foi o que fez possível com que as pessoas vivendo com HIV/AIDS pudessem ser incluídas no texto da declaração. Esse foi um pedido do governo do Brasil e, na época, a Gestos estava fazendo parte da delegação nacional que acompanhava o debate. E no fechar das negociações, já na última semana, nós conseguimos, com o apoio do Brasil, incluir a referência às pessoas vivendo com HIV/AIDS na lista das populações que são mencionadas na resolução que definiu a Agenda 2030 para o Desenvolvimento Sustentável. A resposta à AIDS é estratégica para a Agenda de Desenvolvimento Sustentável. E controlar a pandemia vai depender de pelo menos 10 dos 17 objetivos da Agenda 2030. O relatório Luz 2021, produzido pelo Grupo de Trabalho da Agenda 2030, traz propostas para que o Brasil volte a fazer parte das soluções globais e, inclusive, fortaleça sua resposta ao HIV. O relatório Luz da Sociedade Civil, que é produzido pelo GT da Sociedade Civil para a Agenda 2030, é hoje o principal documento disponível no Brasil que analisa onde o país está em relação ao cumprimento dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Ele é importantíssimo não só porque ele é parte de uma série histórica que nós iniciamos em 2017 e que vai poder nos mostrar no futuro os caminhos percorridos, mas também porque ele apresenta quais são as propostas possíveis, viáveis, para que nós possamos, de fato, alcançar o desenvolvimento sustentável no país. Muitas das recomendações que nós apresentamos em relação ao relatório Luz são recomendações que, apesar de estarem em objetivos de desenvolvimento sustentável que diretamente não estão incluídas no capítulo de saúde, mas dialogam completamente com o que nós precisamos fazer para melhorar e garantir, até eu diria, as respostas ao HIV e à AIDS. Uma delas, por exemplo, é o fim da Emenda Constitucional 95, que foi aprovada no governo de Michel Temer e que é considerada pelas Nações Unidas como a medida mais drástica de ajuste fiscal no que diz respeito ao impacto das políticas sociais. Então, nós precisamos acabar com a Emenda Constitucional 95 para que o Brasil possa voltar a investir todos os recursos necessários para o alcance das metas de saúde, das metas de educação, da seguridade social, do apoio direto às pessoas que hoje em dia são as pessoas mais vulneráveis e que na sua condição de vulnerabilidade social também vem crescer a sua vulnerabilidade às doenças e à infecção pelo HIV/AIDS. Nós precisamos garantir que a Constituição Federal volte a ser o centro e o norteador, o eixo norteador das políticas públicas. Então, uma outra área que é muito importante para o HIV e a AIDS é a volta, o estabelecimento das respostas baseadas em direitos, é a volta do respeito à diversidade, é a proteção da população LGBT, que a mais é a volta da proteção às mulheres, é realmente voltar, o país precisa voltar, e essa é uma das recomendações também do relatório Luz, a tomar decisões políticas baseadas em evidência, baseadas na ciência. Nós estamos vendo que o obscurantismo e o negacionismo têm levado muitas vidas no país. Então, reconexão com as evidências e com a ciência é uma das recomendações também do relatório Luz que nós precisamos fortalecer. Além disso, tem todas as políticas que se relacionam ao enfrentamento das desigualdades, elas são também estruturantes para a resposta ao HIV, assim como as políticas de gênero. É impossível você pensar que uma resposta ao HIV não vai precisar de um olhar mais específico do ponto de vista de gênero e não vai precisar ter um olhar de maior cuidado com aquelas populações que são justamente as populações que estão ficando para trás e que estão ainda hoje sofrendo imensamente com o estigma e com a discriminação. Alcançar as metas que levará o mundo a acabar com a AIDS como ameaça à saúde pública até 2030, passa por uma ação
usada e coordenada dos governos em todos seus níveis, nacional, subnacional, local, e pelo investimento consistente na universalização do acesso à prevenção e tratamento do HIV. Mas quero ressaltar a importância fundamental da participação ativa da sociedade civil. Foi graças à ação e à pressão da sociedade civil e de ativistas em todo o mundo que grande parte dos avanços na resposta ao HIV foram obtidos. Esta participação segue importante como nunca para garantir que as pessoas e comunidades de maior vulnerabilidade tenham vez e voz em tudo o que se refere à resposta ao HIV. Uma das lições aprendidas nesse processo e durante esses anos é que realmente nós precisamos trazer o tema das desigualdades para o centro do debate do HIV e da AIDS. E é muito importante que a gente construa e reconstrua, ressignifique a agenda de enfrentamento ao HIV e AIDS baseado sempre em respostas que tenham como principal referência o apoio, o fomento, a promoção e a reparação dos direitos humanos. É assim que a Gestos trabalha, é assim que nós acreditamos que podemos construir uma sociedade melhor. Você acabou de ouvir o primeiro programa do podcast Gestos no Mundo. Agradecemos a presença de Alessandra Nilo, Cláudia Velasquez e a você, ouvinte, que ficou conosco até agora. Até o nosso próximo encontro. Fique agora com a campanha da ONG Gestos sobre estigma e preconceito. Eu te respeito, tu me respeitas, nós nos respeitamos. As mensagens revolucionárias falam de respeito, diversidade, sabedoria, liberdade e dignidade. De amor. Ninguém nasce odiando uma pessoa pela cor da pele, origem, religião ou por viver com HIV. É possível buscar um mundo livre de estigma, que respeita as diferenças, sem preconceito com quem vive com HIV e AIDS ou qualquer outra condição. O vírus HIV a gente enfrenta com prevenção e tratamento. O vírus preconceito e estigma enfrentamos com atitude e com a lei. Porque racismo, estigma e discriminação são crimes. Então tire o preconceito do caminho que a gente vai passar com o nosso amor. HIV e AIDS. Prevenir, tratar e cuidar. A Gestos orienta, o SUS garante. Você sabia que o seu abraço é capaz de transformar a vida de pessoas socialmente vulneráveis atendidas pela Gestos? Basta acessar www.gestos.colabore.org/dia-de-doar-2021 e colaborar com doações a partir de apenas R$10 por mês. Rápido, fácil e seguro. E você ainda contribui para a vida de pessoas que vivem com HIV/AIDS que precisam muito dos nossos serviços. Acompanhe a Gestos nas redes sociais, no @gestospe, e acesse nosso site para mais informações, www.gestos.org.br. Esse programa foi produzido pela ONG Gestos Soropositividade, Comunicação e Gênero, com a participação das convidadas Alessandra Nilo e Cláudia Velasquez. Roteiro de Júlia Galvão e revisão de Alessandra Nilo. Locução de Arely Quirino. Edição de Pedro Vitor Ferraz. Trilha e efeitos sonoros de Sam Nóbrega.